What? Mano, o que aconteceu? Ha! Ok. Ainda bem que eu nem precisei buscar ela, viu, pra mim. Mano, o que que foi isso, velho? Nossa, o cara travou no pau, mano. Beleza, que lugar bom. Não, eu me recuso a acreditar que esse hit não pegou, mano. Eu passei meu bagulho dentro dele. Check spots? Nossa, velho. Maníaco do flash, velho, vem. Nossa. Reflexo não tá em dia aí, meu amor. É que cruzão é muito zica, né? Esse dashzão, tá ligado? Você é louco, esse dash é muito foda, mano. Dead heart. Vou pular, amigão. Busquei. Reset, ué. Tava tentando passar, mano. Demorou 3 dias pra perceber que era. Caralho, W muito forte, velho. Meu Deus, nem fodendo. Nem fodendo. O quê? Inacreditável. Ele tava no portão. Nice. Perfeito. O quê? Nice. Esquei ele muito forte, velho. Chega em algo? Não. Obrigado, besouro. Eu te vi, meu mano. Morreu. O cara só aceitou, velho. Pera.
Too bad you won't make it much further. Yes. Queria deixar registrado que eu tô de praga e os caras tá de 4 medkit, mano. Boa. É foda, mano. Vai conseguir, irmão. Bom dia. Salve! Red flavor OP. Nossa, tá com Blood Flavor e todas as janelas fechadas agora. Meu Deus, esse combo é zica! Dash saps. Dança das cadeiras. Ah, meu mano. What are you doing? Vê a hora do cara, né? You can't hide forever. You can't hide forever. Nossa, não dá em zica, velho. Mostrar a hora do cara. Ah, tá lagadaço, velho. Meu Deus do céu. Eu bumpo meus blink. Meus blink não, meus bumps não saem do lugar, mano. Cara. Oh, mano do céu. Ah. Mano, vai tomar no cu, cara.
Ok, jogo. Ok, jogo.